E aí galera, tudo bem? Ontem eu postei um vídeo sobre a Desert Eagle e conforme prometido falei que ia dar uns tiros nela, né? Com ela, melhor dizendo, óculos de proteção, ok? E modo normal, ali está o alvo, vamos ver. Derrubou. Agora vamos no modo full. Uau! Aproxima aí, cameraman. Só não, cara, de perto ainda não fui no centro, mas olha a potência, ok? E fica aí, galera, conforme prometido, deixa o teu like no vídeo, compartilha e se inscreva no canal, beleza? Bom dia para vocês, tchau, tchau.